Vem comigo fazer uma lareira de papelão. Tirei as medidas do meu rack. Tudo marcado, agora vamos cortar o papelão. Não ficou bem certinho não, mas tá bom. Colo e veia preto no fundo. Agora fazer os tijolinhos. Até que enfim acabou. A mini querida contando os causos dela. Aqui meu copo foi de arrasta. Peguei essa lenha aqui no mato e, gente do céu, um passarinho fez cocô em mim, que desaforo af. Cortei um pedaço de plástico e coloquei com pisca-pisca para fazer o fogo. Reaproveitei essas meinhas que fiz alguns anos atrás. Alguns toques finais e tá bom que já cansei. E assim ficou minha lareira de pobre. Minhas menininhas amaram. Tchau, obrigada.